Ó, eu tô chorando aqui, mas não é à toa não, ó. Ó, pancada, pancada. Meteram tanta pancada que eu fiquei tonto, ó. Minha moto tá ali. Minha moto tá ali. Eu vou até virar a câmera se eu conseguisse, mas não consigo não. Tá ali, ó. Quebrou. Mas tem tipo o anel. Cada desgraça dessa caminhada do Antônio França. Eu não tenho nada contra ele. Só queria que ele botasse as besta fera que ele paga da miséria desse trânsito. Que ele pagasse pra controlar a desgraça desse trânsito. Não, porque eu não tenho nada contra ele, não. Mas se ele controlasse a desgraça com o pessoal que ele paga, era outra coisa. Mas a besta fera não faz nada. Nada, nada, nada. A não ser roubar. Eu peguei uma taca bem aqui, da maioria da pessoal, quebraram meu óculos, passaram, todo mundo passou, o carro passou pela lente do meu óculos, quebrou. Tô com a moto aqui, tá quebrada, cara abarroada, que eu peguei em frente à Noroeste. E o resto tá aí. Eles estão comemorando e eu tô onde? Chorando aqui, brigando com a mulher, porque ela tá brigando comigo. E o pessoal que tá chegando, que tem pena de mim, pra comemorar, pra falar comigo. Eu não tenho nada a ver, ele tá errado, eu não posso fazer nada.